Você acredita na ciência? Entenda hoje as três diferenças de crenças de acordo com a filosofia. Bom, eu comecei esse vídeo perguntando se você acredita na ciência, porque eu quero fazer um contexto para dar uma explicação do verbo acreditar. E com isso eu vou dar um contexto da explicação sobre as diferenças de crença, e aí no fim você chega à conclusão se você acredita ou não na ciência. Bom, se você consultar alguns dicionários, eu consultei no caso o dicionário Howais ou também o Michaelis. E lá, a definição do verbo acreditar está dentro de crença, ou tomar como verdade. E partindo dessas definições, nós temos três tipos de diferença de crença: a opinião, a fé e a ciência. E as definições que eu vou dar aqui para vocês estão baseadas um pouco na filosofia do Kant, que é apresentado no dicionário de filosofia do Nicolas Abaniano, que é este aqui que vocês estão vendo aqui na tela. Se vocês quiserem saber mais referências e mais detalhes sobre ele, vai lá no blog que o link está aqui na descrição. Por exemplo, quando você toma sua opinião como verdade, em que você está se baseando? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Normalmente, a opinião está baseada nas suas experiências pessoais e do seu conhecimento prévio. Ou seja, a crença baseada em opinião é quando você toma como verdade algo que você vivenciou antes. Isso é a opinião. Agora, o segundo tipo de crença é a fé. E no caso da fé, você toma como verdade o que está escrito em algo ou baseando-se na experiência de alguém, alguma autoridade normalmente. Ou seja, no caso da fé, você não precisa ter necessariamente vivenciado, mas você acredita porque você acredita na palavra da pessoa que está te passando essa experiência. Então, essa seria a crença por fé. E agora, por último, é a ciência. No caso da ciência, poderia-se dizer que é uma mistura de opinião e fé, de certa forma. Mas a grande diferença da ciência com a opinião ou com a fé é que, primeiro, a opinião não é baseada só em uma pessoa. São várias pessoas, milhões de pessoas pesquisando sobre um determinado assunto de forma profunda, sobre diversos pontos de vista, e assim se forma uma opinião que pode ser provada ou pode ser contestada de acordo com alguns critérios muito rigorosos, que é o que a gente chama de método científico. Então, esse seria o lado verdadeiro da ciência, de acordo com o que a gente aprende da realidade. Agora, por que poderia-se dizer que é de certa forma uma fé? Vamos supor que você não seja especialista em biologia. Por não ser especialista em biologia e ter outras pessoas que se dedicam muito mais tempo a estudar biologia do que você, de certa forma vai botar fé naquela experiência daquelas pessoas e na forma como elas estão passando aquela informação. Porque a gente tem uma vida limitada, então não dá para ser especialista em tudo. Então, de certa forma, a gente acredita naquelas pessoas que estão se dedicando mais tempo sobre o assunto. Por isso que poderia-se dizer que é, de certa forma, uma fé em algum termo. Por exemplo, no caso da medicina, tem esse livro aqui, que eu vou deixar aqui na tela para vocês verem, e nesse livro você vai entender um pouco de como a medicina avançou, fazendo vários experimentos, aprendendo com a realidade, aprendendo com as doenças novas e foram aprimorando métodos para ter um tratamento mais eficaz. Se você quiser ver outras dicas de livro, eu também dou essas dicas nessas redes sociais que estão aqui na tela, tá? Me acompanhe lá para você saber. Agora, a grande diferença da crença, de opinião e de fé é que normalmente essas duas elas não são passíveis de serem contestadas, diferente da ciência. Por exemplo, quando você não quer mudar de opinião, normalmente você não fala: "Mas essa é a minha opinião." Ou quando você não concorda com outra pessoa e não quer entender o ponto de vista dela, você pode apontar: "Mas essa é a sua opinião." Então, essa seria uma das características que define o que é uma crença de opinião, que é baseada apenas nos seus valores, nas suas experiências pessoais. Já no caso da fé, está muito ligado à palavra de autoridade. Então, vamos supor, você não contesta o que está escrito num livro, ou você não contesta uma pessoa porque ela está te dizendo a verdade, ou você acredita no que ela está te dizendo enquanto autoridade, mesmo que você não tenha como testar a validade daquilo que ela está dizendo. Então a ciência pode ser contestada? Sim, isso é uma das principais características da ciência. A ciência só avança quando ela é contestada.
Só que para isso não é para ser feita de qualquer jeito. Por exemplo, você não pode contestar a ciência baseada só na sua mera opinião. Existem alguns critérios, métodos e teorias para serem testadas e verificadas de acordo com um raciocínio lógico. Então, o método científico é responsável por criar normas, clareza, e dentro de um raciocínio lógico que possa ser comprovado ou dentro de uma teoria ou dentro de um experimento e que seja replicável por uma grande maioria das pessoas. Agora, a ciência sempre acha a verdade absoluta? Não. A ciência prova a realidade? Não. A ciência aprende com a realidade. Por que a ciência não prova a realidade? Porque a realidade é momentânea, ela pode mudar de acordo com as circunstâncias. Por exemplo, essa pandemia. No começo dessa pandemia, a gente não sabia do que se tratava. Não sabia que tipo de vírus que é, achávamos que era uma simples gripe, como todas que vêm todos os anos, e não sabíamos que teria uma consequência tão grave no mundo inteiro. Então, dentro da ciência, o comportamento normal é agir como estamos acostumados a ver. Então, por isso que no início da pandemia não tomávamos os cuidados que tomamos hoje. E é por isso que todos os dias muda alguma norma. Por exemplo, o uso de máscaras que não era obrigatório no começo, agora se mostrou eficaz de uma certa forma no mundo inteiro, então todo mundo começou a usar. A higienização das mãos, sempre lavar, passar álcool em gel quando você não pode lavar com água e sabão. Se a ciência se comportasse como uma opinião ou como a fé, normalmente ela não mudaria esses protocolos. Ela continuaria acreditando piamente de que se trata apenas de uma gripe e que não precisa ser tomado nenhum cuidado. Só que qual é a realidade? Os hospitais lotados, muita gente ficando doente, não está restrito apenas uma faixa etária, tem gente aparentemente jovem, saudável, ficando doente e até morrendo. Então a gente precisa tomar alguma atitude. A ciência vai aprendendo com a realidade e vai modificando vários procedimentos até que ache um tratamento eficaz. No caso, seria a vacina. Obviamente, no meu caso, eu não entendo tanto de vírus quanto o Átila e a Marino, por exemplo. E dentro das especialidades deles, eles passam essa informação para nós que somos leigos. Então eu, como não sou especialista, vou acreditar nas palavras das pessoas que testaram e que têm conhecimento suficiente sobre aquilo, porque eu não tenho esse conhecimento. E a grande vantagem é que são muitas pessoas, não é a opinião de apenas uma pessoa, são muitas pessoas de diferentes regiões, de diferentes contextos estudando o mesmo assunto. No caso de uma doença, seria o tratamento mais eficaz. No caso de um método de ensino, por exemplo, que eu ensino aqui para vocês, seria achar métodos de estudo ou de ensino que sejam mais eficazes do que a gente já está acostumado a praticar na sala de aula. Mas uma coisa é certa, não podemos ser especialistas em tudo. Então a opção que nos resta são duas: acreditar na fé ou na opinião de uma pessoa, ou acreditar na ciência que é feita por milhares de pessoas. E neste canal eu sempre tento trazer para vocês o que a ciência diz sobre o ensinar e o aprender. Essa é a minha especialidade. E tento te traduzir numa linguagem mais simples para que você possa entender sem complicações. Se este vídeo te ajudou a esclarecer qual a diferença entre opinião, fé e ciência, deixe um like e compartilhe com mais pessoas que precisam saber dessas diferenças. Vejo vocês no próximo vídeo. Até lá! Por exemplo, como... de novo.